Vamos, filha, anda. Não podemos perder a hora, hein? Vamos. Sim, paizinho. Eu já vou, Chaves. Quando eu voltar, eu te conto como é Acapulco, tá? Depressa, filhinha. Eu já vou. Adeus, Chaves. Seu Madruga! Seu Madruga, me espere! Espere! Lembre-se que eu também vou a Acapulco. Por favor, apressem-se, senão perdemos o trem. Calma, professor. Eu nem tive tempo de tirar o meu avental. Vamos comer no caminho, mamãe? Ai, sim, Kiko. Olha, Kiko, as minhas malas, por favor. Ai, mas era só o que faltava. Isso, assim, abre o braço um pouquinho, princesa. Isso, tá bem. Do outro lado agora. Isso, pronto. Já arrumei tudo, já arrumei tudo. E agora vamos, porque já é tarde. Vamos, mamãe. Ai. Tinha que ser o Chaves de novo. Foi sem querer, querendo. Sim, eu sei. Sai da frente. Dona Florinda e o Kiko não estão. Foram para Acapulco. Acapulco? Sim, e também foi o professor Girafales. A bruxa do 71 também foi para Acapulco. O que é isso? É epidemia ou o quê? O que é isso? É, não é nada, esquece. Agora só faltava o Sr. Madruga ter ido a Acapulco, não? Isso. E ele levou a Chiquinha. Que ótimo! Não tem dinheiro para pagar o aluguel, mas tem dinheiro para passar umas férias em Acapulco, não? Bom, é que a Chiquinha comprou uma coisa que concorria a um sorteio e ganhou um prêmio para ir duas pessoas a Acapulco com tudo pago. Bem, se os meus inquilinos podem tirar umas férias em Acapulco, por que eu não? É uma boa ideia. Até a volta, Chaves. Chaves, você gostaria de ir a Acapulco? Eu? Sim, claro, você. Sabe, eu preferia levar o meu filho Nhonho, mas ele está acampando com os escoteiros. Anda, vamos. Jura que me leva? Jura? Sim, vamos depressa. Sim. Nós nos vemos amanhã de novo, neste mesmo canal e na mesma hora. Mas agora eu tenho que sair daqui, eu vou para... Para Acapulco. Muita gente, água, sol, e vovô. Tchau. Isso.